Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer um review da minha geladeira. Esse é o meu novo cenário, agora está de noite. Eu vou fazer um review da minha geladeirinha de brinquedo. Primeiro eu vou mostrar a caixa. Deixa eu fazer um negócio, gente, eu não vou travar o vídeo, ele não tá travando mais. Pronto. E é o novo cenário da sala, né? Que ainda tem o Papai Noel, sendo que hoje é dia 30 de março. E eu vou primeiro mostrar a caixinha. Eu ganhei surpresa. No final do vídeo eu explico pra vocês. É bem grande, olha. Vem com esse buraco porque e a parte que sai água, gente, não é só que fala sai água de verdade, sai água de verdade, sai água de verdade mesmo. E eu já vou mostrar bem detalhado mesmo. Então eu vou com o apontador de lápis de cor. Ela está aqui. Ela tá bem pesada porque eu já coloquei algumas coisas. Primeiro eu vou mostrar as coisas que ela veio. No pote de margarina eu já coloquei Toddy, porque minhas babies vão beber leitinho com Toddy, que eu vou fazer. Eu coloco Toddy, você não pode colocar margarina, claro. Então ela é bem pequena, vai até minha... Vai até onde aqui? Vai até o tamanho do meu short, ou vai até aqui. Sim, é um pijaminha que eu tô, gente, tá no ar. Bom, vem com este negocinho de gelo. O pote já tá com água, então eu não vou virar pra vocês. Eu ganhei ontem, tá, gente? Eu coloquei no refrigerador esse potinho. Nossa, vi dois que virou gelo. Gente, eu coloquei o potinho de picolé no refrigerador com água, né? Minha mãe disse que virou dia, assim. Então, coisa, então ainda tá lá. Nesse trem que eu não vou mostrar. Que ainda está lá. A outra coisa veio com este copinho roxo. Deixa eu dar um zoom. Dá um pouquinho de zoom. Não. Pronto. Dá mais um. Assim, ó. Este. Não, esse tá um mesmo. Vocês conhecerem bem minha cara, é este copinho. Deixa eu colocar em cima da cara. Eu também vou mostrar algumas coisas a mais que eu coloquei. E aí, nesse trem eu tô fazendo assim com os pescoços porque eu não tô aparecendo, tô caindo. Tô caindo na areia, vou perder. Aqui tem tem dois potinhos de gelatina, um verde e um rosa. Eu vou dar mais um só de zoom. Aqui de três. Vai parecer só meus olhos, mas tanto faz, né? O review mesmo. E este verde de coração e este rosa. Vou colocar aqui. Vem mais dois. Este meio quadradinho redondo, né? Verde e rosa também. E a margarina que eu tinha dito, gente. Essa aqui. Dá mais um pouquinho de zoom. Não, gente, agora esse zoom é só pra agora. Gente, não é estranho eu dar. Agora esse é o máximo, gente. Aqui é sabor da manhã. Agora eu vou abrir pra ver.
Nossa, só que... Gente, quando isso ficar muito tempo dentro de um pote, mais 2 dias dentro do pote que ele não veio, ele fica tipo massinha. Sério. Oi? E o potinho vem até com esse negocinho aqui, dá pra abrir melhor. E agora, umas coisinhas que veio na minha caixa registradora. Gente, eu não tô aparecendo. Vou ficar um pouquinho de pé. E depois eu vou fazer um vídeo mostrando minhas maquiagens, tá? Agora as outras duas, eu já vou pegar os dois na hora. É ketchup. Tá com esse negócio de R$2,50 porque eu uso na minha caixa registradora, ó. E aqui, ó, e eu perdi a caixinha de leite, caixinha de água, caixinha de pizza, que dá pra fazer várias coisas. A caixa de leite foi uma caixa... A de pizza foi minha prima. E a de água eu perdi mesmo. E tem alguns legumes, frutas, verduras, sei lá. Eu acho que é legumes ou verduras. Tem essa caixinha de sardinha. Legal. Agora eu vou arrumar tudo. Agora eu vou tirar um pouquinho esse zoom. Então eu coloquei no número 1 de novo. Gente, eu já arrumei. Mas eu não vou mostrar os detalhes da geladeira, gente, porque ela tá muito pesada e eu vou derrubar as coisas. Agora, a parte de baixo tem 3 legumes ou verdura. Eu vou dar um zoom de volta. Assim tá bom, que pelo menos tem este peixe aqui, é R$3,50. E este pimentão verde. E o que é de R$1? Meio de R$1. Gente, hoje teve 2 vídeos. Por que, Fernanda? Porque faz tempo que eu não posto vídeo. Desculpa por isso, mas, gente, é porque eu não tenho ideia de vídeos. Você dê ideia de vídeos aqui no comentário. E se for esse tipo de vídeo, maquiagem, surpresa, cara coroa, eu vou ter que fazer sozinha, porque a minha mãe não é muito de entrar nessa. E eu não tenho irmã, ele não pode passar maquiagem, não tem nada. E meu pai não é assim disso, não. O Júnior não gosta, tá ligado no vídeo? Minha mãe não gosta, que ela chega de noite. Tem vezes que ela vai fazer. Se vocês pedirem no comentário, eu vou responder vocês. Vou falar, boa ideia, tal coisa. Mas se não puder fazer, eu falo pra vocês, ok? Aí nos comentários. Beijo, até os próximos vídeos. Tchau!